A CBF anunciou oficialmente que os torneios Roberto Gomes Pedrosa e Taça Brasil valem como títulos brasileiros. A unificação foi antecipada pelo Jornal Nacional no dia 13 deste mês. E a medida fez com que o maior jogador de futebol de todos os tempos saísse da cerimônia carregado de medalhas. Campeonato Brasileiro. A partir de hoje, a história ganhou oficialmente novos capítulos. A CBF reconheceu e unificou os títulos da Taça Brasil, disputada entre 59 e 68, e a Taça de Prata, ou Torneio Roberto Gomes Pedrosa, entre 67 e 70. Na época, os jornais já davam aos vencedores status de campeões brasileiros. É claro que é um passado, mas o passado faz parte do nosso futebol. Bahia, Palmeiras, Santos, Cruzeiro, Botafogo e Fluminense receberam miniaturas do atual troféu, faixas e medalhas. Com isso, o ranking dos campeões mudou. Agora, o Palmeiras tem 8 títulos, sendo que conquistou 2 no mesmo ano, o Robertão e a Taça Brasil. O Santos também tem 8. E em 2 conquistas, curiosamente, em 63 e 65, disputou apenas 4 partidas em cada edição. O São Paulo tem 6. O Flamengo, 5, já que há uma decisão judicial que obriga a CBF a reconhecer o esporte como campeão de 87. É uma decisão transitada e julgada no STJ, de forma que essa decisão não cabe recurso. A lei determina que a CBF reconheça o esporte como campeão daquele ano. Na época, Flamengo e Internacional, depois de disputarem a decisão do módulo verde da Copa União, não enfrentaram Sport e Guarani, campeão e vice do módulo amarelo. Com isso, esses dois times voltaram a jogar. O Sport ganhou e foi declarado campeão brasileiro. Também com um título estão o Atlético Mineiro, Curitiba, o Atlético Paranaense e o Guarani. Com 2, Bahia, Botafogo, Cruzeiro e Grêmio. Tricampeões, Fluminense e Internacional. E tetra, Vasco e Corinthians. A partir de agora, Santos e Palmeiras, com 8 títulos, são os maiores campeões brasileiros. Mas individualmente, só há um recordista. Ele, Pelé. O maior jogador de todos os tempos não tinha um título brasileiro no currículo. Saiu de 0 para 6 medalhas. Eu acho que veio no tempo certo, foi um reconhecimento merecido para todos nós. Pelé representou todos os craques daquelas gerações que neste fim de ano escreveram oficialmente seus nomes na história do Campeonato Brasileiro. Agora quem dá bola é o Santos, oficialmente é um grande campeão. Obrigado, obrigado, obrigado.